Canal do DS apresenta o Top 15 Pessoas em Seus Dias Ruins. Já deixa aquele like, você ainda que não é inscrito, inscreva-se aqui no canal para estar nos ajudando. E bora para mais um vídeo. Começando o vídeo com esse flagrante lá no interior. Esse homem passou por um grande apuro ao tentar pegar o bezerro. Rapidamente ele o joga na carroceria e corre para entrar na caminhonete, fazendo de tudo para não levar umas chifradas da vaca super furiosa. Não, eu sou doido barrido. Lá em casa quem não é doido ajunta pedra por doido jogar no povo. Só que eu sou assim, um doido assim, que tem muita fé em Deus, tem muita coragem de trabalhar, e de vez em quando Deus me ajuda e eu acerto uma. Mas eu sou doido. Doido. A viagem estava tranquila para o motorista deste Fiat Uno, até o momento em que a moto se solta do reboque caindo no asfalto e acabando com o passeio. Esse aí sou eu. Dá pra notar que eu tenho que dar um jeito na minha vida. Tá amarrada. Imagina o trabalho que o dono dessa moto vai ter para tirar esses arames daí. Quis dar uma de valentão, dono do pedaço, e acabou se dando mal. Mal sabia ele que a polícia chegaria e o pegaria em flagrante, praticando essa bela arte. Oi, meu chapa. Na hora do desespero, a gente não sabe o que fazer. Esse indivíduo pensou que conseguiria parar o caminhão usando apenas a força dos seus braços. Por sorte, ele conseguiu entrar na cabine e parar o veículo. Imagine você no seu primeiro dia de trabalho e algo assim acontecer. Um dia nada bom para esse funcionário que, por um descuido, derrubou um dos equipamentos que estava sobre a mesa. Sorte e azar ao mesmo tempo. Azar por ter batido, sorte por não ter tombado. Uau! Yes! Como acabar com o salário do mês em questão de segundos? Imagine você abastecendo seu veículo e do nada uma roda de carreta surge indo em sua direção e batendo no seu carro. Foi o que aconteceu com o dono deste veículo. A carreta tombou e a carga foi ao chão. Apareceu o motorista de caminhonete querendo dar uma despertão, mas mal sabia ele que a PRF iria aparecer e fazê-lo jogar toda a carga novamente ao chão. Você é distraído? Só um pouco. Olha só o pouco do indivíduo. Ele sai do carro, o carro começa a se movimentar na frente dele. E ele não percebe. E olha só aonde que este carro foi parar. Olha que susto que este homem vai tomar quando a terra começa a descer. Depois dessa, creio que vai ficar mais esperto. É verdade. De repente, esse gol começa a descer e os policiais tentam parar o veículo, mas sem sucesso. Enquanto isso, um dos policiais leva um baita de um tombo. Eu vou cair! E logo o veículo é parado, quando bate na balsa. Se teu dia tá ruim, imagina para o operador dessa colheitadeira. Tu quer ver uma hora ruim na vida do cara? É isso aí. Uma hora sofrida na vida do cara, velho. Chaparam uma carregadeira em cima deste barco e veja o que aconteceu. De repente, o barco começa a afundar na água. Afundar na terra que não seria, né? As pessoas a bordo começam a sair rapidamente,
E logo o barco, junto com a carregadeira, vai sendo engolido pela água. Não pagou o veículo, eles levam mesmo. Neste flagrante, o dono dessa caminhonete não aceitou ver sua caminhonete sendo levada embora e resolveu tirá-la do reboque de qualquer jeito. Na hora do desespero, derrubando até parte da casa. Depois de danificar bem a traseira da caminhonete, pelo menos ele conseguiu tirá-la e sumir no mapa com a caminhonete. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Nos veremos em um próximo, se Deus quiser. Bye, bye.